Oi gente, bem com vocês? Bom vídeo de hoje. Eu vim ensinar vocês a como fazer este pão aqui, que é igual aqueles pão de leite ou pão bisnaguinha, feito de leite ninho no liquidificador. E gente, esse pão você pode comer tipo 3 e não vai ficar com o estômago pesado. Então, sem enroleira, vamos para o vídeo.
espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe com todo mundo que você conheça. Tchau, até os próximos vídeos!